A paz do Senhor, meus amados e queridos irmãos em Cristo Jesus. Aqui quem vos fala mais uma vez, pastor Eugênio Piacentini, para trazer a você mais um verso da Bíblia, um versículo da Bíblia por dia para a nossa meditação. E o verso de hoje se encontra no Evangelho de Mateus, capítulo 10, verso 15. São palavras de Jesus: em verdade vos digo que no dia do juízo haverá menos rigor para o país de Sodoma e Gomorra do que para aquela cidade. Que palavra forte que Jesus deu à missão dos doze, mandando eles irem de cidade em cidade, e aonde não recebesse eles nem escutasse as palavras deles, que saindo daquela casa ou cidade, ele sacudisse o pó de seus pés. E ao fazê-los, Jesus diz que no dia do juízo haverá menos rigor para o país Sodoma e Gomorra do que para aquela cidade. Vai chegar um dia que será o dia do juízo, o dia de prestação de contas, o dia em que as pessoas darão conta das suas respostas ao Evangelho, darão conta das suas blasfêmias e pecados, será dado no dia do juízo. Quero falar de 10 dias especiais na Bíblia. Aqui encontramos o dia do juízo. Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo de número 20, nós vamos encontrar outro dia na Bíblia que será especial. Atos 2:20 diz: o sol se converterá em trevas e a lua em sangue antes de chegar o grande e glorioso dia do Senhor. Grande e glorioso dia do Senhor. O dia do Senhor será grande, será glorioso. Dia do juízo, dia do Senhor. Paulo, escrevendo sua carta aos Romanos, capítulo 2, versículo de número 5, escreve o seguinte: mas segundo a dureza de teu coração impenitente, entesouras ira para si no dia da ira e da manifestação do juízo de Deus. O juízo de Deus será um dia de ira, a ira do Senhor, dia do juízo, dia do Senhor, dia da ira de Deus sobre os homens que não se arrependeram. Hebreus, capítulo 3, verso de número 8, lemos acerca também de outro dia especial na Bíblia, não é? Diz assim: não endureçais o vosso coração, como na provação, no dia da tentação no deserto. Dia da tentação no deserto. Esse dia vem para todos, dia da tentação. 1 Pedro, capítulo 2, verso 12, diz assim: tendo vosso viver honesto entre os gentios, para naquilo que falem mal de vós, como de malfeitores, glorifiquem a Deus no dia da visitação. Dia da visitação, dia do juízo, dia do Senhor, dia da ira, dia da tentação, dia da visitação. Esses dias parece que serão de juízo, de algo que vai acontecer à humanidade. Mas vamos falar agora de uns dias um pouquinho melhores na Bíblia. 2 Coríntios, capítulo 6, verso 2, diz assim: porque diz, ouvi-te em tempo aceitável e socorri-te no dia da salvação. Dia da salvação. Que esse dia seja o dia da salvação para mim e para você. Efésios, capítulo 4, versículo de número 30. Efésios 4, 30, também vamos encontrar outro dia especial. Diz: e não entristeçais o Espírito Santo de Deus, no qual estáis selados para o dia da redenção. Dia da redenção, dia que é aguardado por nós com expectativa. Toda a natureza geme aguardando a redenção dos filhos de Deus. Outro dia especial
Atos 2:1, cumprindo-se o dia de Pentecoste. Ah, dia de Pentecoste, dia de avivamento, dia do derramar do Espírito Santo em nossas vidas. Filipenses, carta de Paulo aos Filipenses, no capítulo 2, versículo de número 16, lemos o seguinte, Filipenses 2:16, está escrito, retendo a palavra da vida, para que no dia de Cristo possa me gloriar de não ter corrido nem trabalhado em vão. Dia de Cristo, dia maravilhoso de Cristo Jesus. E finalmente, para encerrar, e há mais dias também, mas eu vou deixar esse último com você, esse dia aqui, é um dia especial. E não significa que é dia, que é um dia de 24 horas, pode ser um tempo, uma estação, uma época. Segundo Pedro 3:18 diz assim, antes crescei na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A Ele seja dada glória, assim como agora, como no dia da eternidade. Amém. Dia da eternidade. Que dia maravilhoso será. 10 dias especiais na Bíblia, dia do juízo, dia do Senhor, dia da ira, dia da tentação, dia da visitação, dia da salvação, dia da redenção, dia de Pentecoste, dia de Cristo, dia da eternidade com Deus. Que Deus te abençoe, acione nosso canal no YouTube, PR Eugênio Piacentini, PR Eugênio Piacentini, subscreva, divulgue esse canal, PR Eugênio Piacentini, o seu canal da Bíblia.